pinhão. Ai, gosto também. Se eu compro no mercado, pinhão. Dá pra fazer chimarrão também outro dia com minha sobrinha em casa. É. E aí você costuma visitar lá a sua família de vez em quando? Não, faz mais de um ano exatamente que eu não vou pro sul. Desde praticamente a pandemia, assim, foi no final do outro ano que foi onde aconteceu tudo. E aí eu não fui ainda. Vou esperar passar, né? Deixar tudo certinho. Sim, melhor, né? É, pra poder ir tranquilo, pra aproveitar. Sim. Aproveitar todo mundo. É, então o meu pai, ele chegou a tomar a primeira dose da vacina, só que a segunda tá atrasada, é, né? O meu pai tomou também, eu acho a que a minha mãe ainda não chegou a vez dela. Eu fui, confesso que fui ver eles assim com um pouquinho de medo, mas... É, eu tenho uma irmã também que tem uma doença crônica, então eu fico... Pra gente não ser responsável. Sim, eu posso ser uh-huh. responsável por mim, né? Sim. Não pelos outros. Então, acho... Acho e legal. Aí, quando você entrou na indústria, você morava em... Como é que foi, assim? Você morava em Canoas? Como é que surgiu, assim? Alguém te convidou? Foi uma coisa que você pensou a respeito antes? Você... Como é que começou tudo, assim? Ai, é muito doido falar sobre isso, porque várias vezes eu já falei sobre isso, mas eu acho que eram em outros momentos que eu ainda nem entendia bem as coisas e a gente vai mudando, né? Como que começou? Sim, eu fui convidada, eu tava... passeando no shopping, lá no único shopping que tinha na minha cidade, e fui convidada por um ator, que era produtor também, tava lá, e ele me chamou, falou, então, bem exatamente assim, como eu tô falando. Você tinha quantos isso. anos? Eu tinha 21 anos. Ah, era novinha ainda, não? Faz tempo. Abafa, abafa. Você importa de falar quantos anos de tem? De jeito nenhum, assim? Ah, que de bom. Jeito também nenhum. Também adoro essa mulher. É, essa de mulher. Jeito também nenhum. E aí ele te abordou. Ele falou sobre isso e tal. Nunca passou isso pela minha cabeça. Tipo, isso é tão doido. Tipo, você nem olhava filme. Eu nem assistia. Não tinha como, então, naquela né? época era VHS ainda, eu acho, é, né? Tipo, sei lá, talvez se eu vi pornô, alguma vez eu vi de uma televisão em motel. É, que tipo, era que nem eu também, eu não assistia. Era no tempo que as locadoras eram aquele o quartinho secreto do pornô. Então, tipo, nessa época foi que... E aquilo era muito louco pra mim, eu não tinha noção. A pessoa fala, eu não tinha noção que um mês depois... Eu ia ser conhecida e tudo. Foi assim, rapidão. É, porque foi, tipo, não, assim... era muito, não era igual agora. Tipo, era muito grande a indústria, né? Era uma época que a Brasileirinhas era gigante, tipo, a Bultima era gigante. Era, tipo, muitas coisas. A gente gravava muito pra fora. Então, eu não tinha essa noção que eu ia fazer um negócio. Ah, não, você vai lá, vai ganhar dinheiro. Porque o que você se atrai, claro, é o dinheiro não financeiro. Não vamos ser hipócritas, de né? jeito nenhum. Não foi o cara, não tinha o que me convencer, né? E naquela época, era muito melhor era do que muito é hoje, melhor, né? Era muito trabalho. Tipo, muito. Muitas empresas, muito tudo. Você trabalhava todo dia. Os cachês eram muito melhores. Era tudo melhor. Tinha contrato. Era uma época que a gente tinha contrato. Tinha as celebridades, né? Que eles gravavam. Então, era bem... Era, o convite era... Você aceitava, tentador. Né? Uhum. Você pensava. Mas confesso que eu não tinha a mínima noção. Mas você já era bem resolvida, assim, sexualmente falando? Tipo, você se sentia à vontade com o seu corpo? O sexo era tabu pra você eu ou não? Eu sempre gostei de sexo. Sempre gostei de isso sexo. Isso é importante, né? Sempre quis me conhecer, me entender... Eu sempre lutei pelo meu direito, mesmo não sabendo nada. Tipo, dessa eu sempre coisa me senti que a gente mal. Tanto hoje, né? Hoje a gente fala aberta. Qualquer coisa, assim, fazia eu me sentir mal, me sentir presa. Então, tipo, eu já tinha isso dentro de mim e eu não sabia, mas eu tinha aquilo ali. E sempre fui livre, sempre gostei de mostrar meu corpo. Não ser feliz com o meu corpo. Acho que sim, mesmo você. Ah, você faz uma cirurgia. Mas eu me sinto feliz, me sinto à vontade. Porque mostrar o corpo já é uma coisa muito difícil. É muito, verdade. muito. É difícil demais. Então, tipo, é uma tranquilidade que eu tenho. Pode ser que eu não seja feliz com o meu corpo. Não me acho nada. Não, mas eu tenho uma tranquilidade de mostrar o meu corpo. Tipo, isso não me abala, entendeu? Sim. Ah, eu aceitei isso, mas sem noção nenhuma. Foi pra fui qual pra São Paulo. Produtora que você fez? Pra a Bultima. Pra Bultima. A Bultima era gigantesca. Mas foi aqui no Brasil mesmo? No Brasil. Uhum. No Brasil. E aí, foi em São Paulo a gravação? Ou...
A gente foi direto pra Alphaville, que era onde era a fábrica deles lá. Era uns negócios monstruosos. Não é igual é agora que a gente faz aqui. Era tipo, uhum. Era muitas coisas, era coisas grandes mesmo. Então, a produtora era muito grande. Uhum. Foi acabando o vídeo, foi acabando tudo, né? Com a era da internet aí. É, hoje em dia você não precisa de muitas coisas. Mas antes a estrutura era muito, uhum. muito grande mesmo. E como é que foi, assim, a sua primeira gravação? Você ficou nervosa? Você... te falaram alguma coisa antes? Ah, você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Ou perguntaram se você fazia. Cara, foi... A produção, o todo, foi muito legal, sabe? Uhum. Eles sempre foram muito legais. Eu tive muita sorte, porque eu sempre conheci pessoas legais. A pessoa que me convidou não era dos melhores caráteres. Caralho. Não dá pra falar. Porém, isso não vem ao caso. Tá uhum. cheio de gente assim por aí, né? Mas as pessoas foram super legais comigo, uhum. assim, não posso falar nada mal, assim. Essa pessoa em específico eu poderia falar muitas coisas, sim. que não veio ao caso, mas foi tudo de boa. Uhum. Dá um nervoso? Dá. São muitas coisas, porque a nossa cultura nos ensina que a gente não tem essa liberdade, esse direito, você não pode ter essa vontade uhum. sexual, essa... Uhum. Então, tipo, eu acho que o que mais pesa na gente é realmente... O que você foi ensinada a vida inteira que você não pode, sabe? Eu acho que nem é alguma coisa que eu realmente sentiria. Então, não sei te dizer se as coisas que eu senti... Ai, nossa, você chorou, você sofreu. Porque eu vi muitas meninas sofrendo, ah, você entendeu? Viu, então. Eu vi. Uhum. Eu vi muitas meninas sofrendo com isso. E a mim não me fazia sofrer, porém eu pensava sobre aquilo, entendeu? Eu consegui administrar bem, mas eu, porque talvez dentro de mim eu já tinha essa vontade, já administrava melhor. Na minha cabeça isso já era melhor. Mas eu demorei um tempinho até digerir tudo aquilo que me falaram que eu não poderia fazer. Uhum. Demorou muito. Até você saber o que eram vozes que estavam na sua cabeça porque a sociedade isso. falou, ou se era uma coisa interna sua mesmo, sim. né? Sim. Que é o meu direito, né? Uhum. Que tudo é o meu direito. Se eu quero, se eu não quero. Mas se o que tá me impactando é o que o outro me falou a vida inteira, aí... E eu acho que foi. Então, uhum. pelo que eu sinto, foi. Entendeu? E assim como as meninas que eu vi sofrendo, foi por isso também. Elas não conseguiram segurar essa barra, né? É, tipo, nossa, da cobrança e agora? Da sociedade, é, da família. Ninguém vai me querer, ninguém... É, tipo... É, e... Essa coisa do ninguém vai me querer, né? Também tá muito atrelado a isso, do que a sociedade... A sociedade coloca que uma mulher só tem valor se ela tiver casar. Com alguém. É, se ela casar. Se ela tiver ali na casinha, com o filhinho, uhum. fazendo a comidinha. Então, não é, né? É pra todas. É pra algumas, mas não é pra todas. E a gente tem que falar que nem todas estão felizes nesse papel, né? E ok. É, na época que você começou, deve ter sido muito mais difícil. Porque ainda tinha... Hoje se fala muito mais a respeito, né? Na época já não se falava tanto, assim. Então, imagino que esse processo deve ter sido bem, bem difícil pra você. E te admiro muito por você ter passado por tudo isso. E tá falei, aqui hoje super bem. É, a minha tal. Cabeça é boa, sabia? A minha cabeça é bem boa. Cada vez eu tento trabalhar melhor a minha cabeça pra eu entender. Eu falo isso muito. E, tipo, que as pessoas... O problema das pessoas é das pessoas. Tipo, o mal que elas me fazem é um problema delas, entendeu? Eu tenho que cuidar da minha cabeça pra eu não fazer mal pra mim nem pra outras pessoas. Mas se elas querem me atingir, me atacar, me julgar... É verdade, isso é uma coisa que eu aprendi também. A gente não pode tomar nada pro lado pessoal, né? A maioria das... Acho que, se não todas as vezes, quando alguém tá te falando alguma ofensa... Tem a ver com a pessoa. É. As frustrações que ela exatamente. Tem, não com a gente. Ela fala, te nossa, pegou com você o Cristo não ali. Pode fazer isso. Mas quem que falou pra você que eu não posso fazer isso? Se esse é o meu corpo, essa é a minha vida. Uhum. Eu vou pagar pela minha vida. Eu não vou pagar pelos seus. Sim, entendeu? Eu vou pagar você não pelos tá prejudicando meus. Ninguém, é. Né? Eu não matei ninguém. Não roubei de ninguém. Tipo, até os que fazem isso, as pessoas aceitam e dão chances, e principalmente se convertem, né? É, exatamente. Se você se converter, qualquer coisa que você fez anula praticamente, né? Então eu acho que há de se pensar sobre essas coisas, assim. E o que você daria de dica, assim? Eu não sei se você tá por dentro de como está o mercado hoje em dia, porque mudou muito, né? Uhum. Mas o que você daria de dica para uma menina que pensa em entrar nisso agora?
Ah, eu acho que tem muita menina entrando nisso agora, porque agora tem outros meios. Eu acho que essas meninas, elas já conseguem chegar num outro patamar sem passar pelos... Eu já passei coisas que você não passou, porque você pegou uma época melhor. Mas você também passou coisas. Eu acho que as meninas que chegam agora, elas já têm outras plataformas, outras coisas que elas conseguem ainda muito melhor do que na nossa época, sim, entendeu? Uh-huh. Então, acho que tem muitos meios hoje. Se a menina quiser trabalhar com esse tipo de coisa, não necessariamente precisa ser o pornô direcionado para produtoras. Ela pode ser independente e fazer o que ela quiser, né? É, essa é a parte boa de hoje em dia, isso, né? Isso, aí você tá não muito... fica, não acontece as coisas que eu falo que eu vi acontecendo, de menina sendo explorada por outros... Por pessoas que falam, ah, você vai ganhar tanto e é tanto. Tipo, esse tipo de coisa, se você trabalha sozinha, você não passa. É. Ah, eu acho que tem uma garantia, né? Uma e você segurança viu, maior. Então, muito isso acontecer de meninas que estavam sendo exploradas, de repente, muito inocentes, assim. Muitas. Como que você conseguiu se livrar disso, assim? Da onde veio essa esperteza? Assim, foi uma coisa... que já era sua, de você analisar antes. Não, peraí, esse cara tá...